estamos aqui na onde tem um poço, onde ia ser inaugurado hoje, realmente que é sábado. E a casa, isso não aconteceu porque jogaram pedra dentro do poço, não contentaram a pedra, jogaram mais ferro, entupiram o poço e hoje perdemos o poço. Então, por causa disso aí, nós estamos cabeça baixa. Não atingiu só a mim, foi várias famílias que dependem desse poço para sobreviver. Infelizmente jogaram ferro dentro do poço, entupiu, e agora vamos esperar quando abrir o outro para inaugurar, não é não? Se é. Deus quiser. Dou que vai dar tudo certo. Isso aí não é problema, não. Nosso prefeito ganhou, que estava contente que ele ganhasse. É para abrir outro poço. Dou que vai dar tudo certo.